Agora chegou aquela hora que a Priscila fica me deixando tenso com o tablet dela, em que eu tenho que falar sobre assuntos do mundo, do que aconteceram, da vida. Pode mandar sugestões de Pitaco também aqui nos comentários. Muito bem. Vamos lá, o que temos para hoje no Bonequinho do Pitaco do Sami? Aí, vamos ao primeiro pitaco? Primeiro pitaco. Sami, vamos desemprego. Lá. Taxa trimestral de desemprego fica em 11,2% até janeiro. Ou seja, IBGE divulgou o desemprego do trimestre encerrado em janeiro desse ano, taxa de 11,2%. E, Sami, teve uma melhora em relação ao mesmo período do ano passado, né? Bora lá. É, sempre a gente faz ao mesmo período, tem efeito sazonalidade, mas até em relação a dezembro, dezembro é um mês que contrata mais, você tem lá as festas, e teve queda de 0,4 ponto percentual. Agora, desemprego ainda está alto. Está melhorando. 11,9 milhões de desemprego. 11,9 milhões. Mas essa conta é subestimada. Por quê, Priscila? Porque só pega as pessoas que estão procurando emprego e não conseguem. Agora, quando a gente olha o processo, de onde estávamos para onde está indo, a gente vê uma melhora significativa. Continuando assim, vai para o caminho certo. Mas, como tudo na economia, não é da noite para o dia e emprego por conta, inclusive das leis trabalhistas que estão ultrapassadas, as empresas têm medo, que você vai contratar o cara, é caro, custa, se quiser demitir, é uma dor de cabeça. Então, bom resultado, até animou um pouco a bolsa na sexta-feira, mas ainda longe do Brasil ideal. Muito bem, a gente ainda... Ó, já foi. Já foi aqui, esqueci de olhar. Mas, Sami, só para falar também mais um dado interessante, 40% da população aí ocupada ainda é informal, ou seja, a gente também tem empregos informais aí, alguns empregos que não têm a mesma qualidade, por exemplo, de um emprego com carteira assinada. Então, vários desafios aí para o mercado de trabalho. Mas vamos lá. Vamos lá, então, para o próximo pitaco. Tocamos o barco. Bolsa perdeu 3 bilhões de reais em capital estrangeiro na quarta. Foi a maior saída diária de capital estrangeiro desde o início da série histórica, que começa em 94, Samidana. É, claro que também tem muito mais dinheiro na bolsa, então percentualmente talvez não foi a maior saída, a gente sabe que em termos absolutos. O que que acontece? O mundo está ficando com medo. Coronavírus, Estados Unidos não foi tão bem, saiu o último PIB na quinta-feira passada, então muita gente vai lá e fala assim, olha, tô com medo, eu vou para moedas mais fortes e também modalidade de menor risco, como é o caso, por exemplo, de títulos americanos. A gente falou no Cafeína da semana passada isso. Então já não sei também o que as pessoas acreditam muito a situação do Brasil, não. Me parece mais uma consequência de uma situação internacional. Com medo, você vai para ativos menos arriscados e mercados menos arriscados. Por isso, Brasil e Bolsa é um ativo arriscado, a Bolsa, no Brasil, que é um mercado emergente. Muito bem. Um minuto cravado, muito Samidana. Você está cada vez melhor. Está ótimo. Nisso, o treinamento de Samidana para ministro da Economia está ficando ótimo. Ótimo. Você é o ministro do Invest News. E agora, Sami, para fechar. Para fechar. Então, vamos ter que falar. Para fechar o Cafeína, porque exato, estamos no adiantado da hora. Exatamente. E vamos, então, falar sobre Bolsa na semana passada. Semana doeu, tensa, certo? Doeu. Teve aquele... A quarta-feira realmente de cinzas, em que a Bolsa perdeu 7%. No mês, a Bolsa fechou fevereiro em queda. Janeiro fechou em queda também, apesar da sexta-feira aí ter subido um pouco. É claro que semana que passou foi muito marcada pelo coronavírus. Se a gente pegar nos quatro primeiros dias da semana, as bolsas do mundo inteiro caíram mais de 10%. Estou falando de Londres, estou falando da Alemanha, estou falando de Tóquio, que é o índice Nikkei, estou falando de Xangai. Então, quer dizer, foi uma semana muito difícil. A gente sabe que bolsa é longo prazo. Não estou pessimista com a bolsa. Eu reforço meus votos de bolsa porque a opção alternativa é deixar no tesouro, que ganha da inflação, mas quase ganha por muito pouco. Agora, daqui a pouquinho a gente está de olho no Boletim Focus, que a gente vai saber as previsões. Então, ficaremos por aqui hoje, Priscila. Deu um minuto.
Ficaremos Bank of por aqui. America e JP Morgan já revisaram para baixo o crescimento da economia para menos de 2%. Economia brasileira. Economia brasileira. Tem gente falando em 1,4%, vamos aguardar. Boa de qualquer forma, 12h30 temos o Flash, que a Priscila trará informações quentíssimas. Exato. Às 19h30, Doni Denúcio. E eu volto amanhã, às 6 da manhã, novo horário. Novo desejando horário. Uma excelente semana. É isso a todos. Aí. E Sammy, o nosso recadinho sobre a nossa nova meta. A nova meta, 50 mil. A gente falou no começo do programa, mas vale reforçar. 50 mil, Priscila vai dançar, cantar e se fantasiar. Agora você tem que escolher a música, uma fantasia de respeito, que é uma jornalista de respeito. Não venham com baixaria, porque senão o Gui vai ficar sabendo, que é o marido de Priscila. E a música, ela canta vários estilos, ela tem um repertório muito vasto. O que vocês quiserem, vou treinar, né, lógico. Gosta de cantar em várias línguas, avisem inclusive. Antes, mas chegando nos 50 mil inscritos no nosso canal, Invest News. Então, dá pra compartilhar com a mãe, o pai, com a avó, com o pai, com conta, com o robô, com os vizinhos. Se tiver robô também vale. Estamos aceitando os bots. Bots de qualquer tipo. Estamos. Mas tem que ser bot que pareça a gente. E a gente tem metas pro site também, né, Sammy? Qual é a meta? Ah, metas de muita audiência. Tem Instagram também. Instagram a meta do site eu não lembro. O Instagram, acho que são também. 60 mil a gente vai pôr. Ou 40? Instagram, 40 mil. 40 mil tem a dancinha, 50 mil tem dancinha da Priscila. Você é meio ousado, bota umas metas boas aí. Mas no nosso site acho que são 12 mil por dia, usuários únicos, investnews.com.br. Mas no site, eu tenho certeza que a gente vai chegar nisso para ontem, porque o nosso site tem notícias muito boas, frescas. Aliás, se você não conhece o nosso site ainda, clique em investnews.com.br todo dia com uma curadoria ótima para trazer só as notícias que são mais importantes para o seu bolso. É isso aí, ficamos por aqui. Boa semana a todos. Tchau, boa tchau. Boa semana. Tchau, tchau.